Olá, queridos estudantes, mais uma vez juntos e nos aproximando também do final do nosso ano letivo. Quero agradecer a todos pela paciência e quero dizer também que fico muito feliz em ter podido contribuir com vocês nesse momento tão complicado de afastamento social, de aula à distância, devido a essa pandemia do coronavírus. Ok? Mas é um grande prazer, sempre será está contribuindo com vocês nesse sentido, no sentido de poder ajudá-los naquilo que diz respeito à aprendizagem de vocês, ok? Mais uma vez estou aqui, professor Itan Leal, de língua portuguesa, vocês já me conhecem dos nossos vídeos, eu hoje estou trajando mais uma vez um guarda-pó branco, desta vez sobre uma camisa verde. Estou usando óculos com aro preto, como sempre, não é? Também porto, estou fazendo uso de aparelho ortodôntico. Eu sou uma pessoa de baixa estatura, como vocês já sabem, afrodescendente, de cabelos e barbas crespos e grisalhos, tenho os olhos castanhos. Ok? Então, minha identificação está aí e hoje nós vamos falar. A nossa aula vai falar sobre advérbios e locuções adverbiais. Não é? Os advérbios fazem parte das classes das palavras, não é? Aquelas 10 palavras com as quais nós escrevemos e falamos tudo em língua portuguesa, na nossa língua portuguesa, ok? Então, as locuções verbais fazem parte, né? São similares aos advérbios, e vamos lá começar a nossa aula, não é? Vamos ler aqui essa tirinha do Recruta Zero, não é? Então, olha aí. Você tem chocolate suíço? Eu compro e vendo de tudo. Aliás, um negociante de móveis usado passou aqui hoje. Então, já que ele negocia de tudo, observe aí, ó, que o negociante de móveis negociou os móveis que nem era dele, não é? Então, esse é um verdadeiro trambiqueiro. Mas, seguindo a nossa história, seguindo a nossa aula, vejamos. Vamos ler a frase. Um negociante de imóveis usados passou aqui hoje. Então, vamos fazer uma pequena análise dessa frase para a gente começar a entender, não é, o que são os advérbios. Vamos lá. Primeiro, na frase hoje. E na frase hoje e aqui se relacionam com qual palavra ou quais palavras, não é? Então percebam, se relaciona com a palavra passou, passou hoje aqui, não é? Então está relacionado com a palavra aqui. Qual a classe gramatical dessa palavra? Passou é verbo, o verbo passar. As palavras hoje aqui e aqui acrescentam essa palavra circunstância de tempo, lugar, modo ou dúvida. Olha, presta atenção. Hoje indica o quê? Aqui indica o quê? Dúvida, modo, lugar, tempo. Então, a palavra hoje, com certeza, tempo. E aqui representa lugar. Vamos tentar passar para o plural essa frase. Um negociante de imóveis usados passou aqui hoje. Como é que ficaria? Vejamos. Uns negociantes de imóveis passaram aqui hoje. Percebam, uns foi para o plural, negociantes de, não foi para o plural, móveis e passaram. Essas palavras, não é? Foram para o plural. Contudo, aqui e hoje, essas duas palavras permaneceram sem se modificar. Ok? Então, o que é que isso quer dizer? Não é? Advérbio é a palavra invariável, porque invariável, olha aqui, são dois advérbios, um de tempo e um de lugar, hoje de tempo, aqui de lugar, não é? Então, vejam que eles não sofreram nenhuma modificação, não foram para o plural, por exemplo, não passaram. Por exemplo, mudaram de gênero. Então, ele é invariável, o advérbio é invariável, por isso.
é a palavra invariável, que modifica em geral o verbo, acrescentando a ele circunstância de tempo, lugar, modo, intensidade, dentre outras circunstâncias. Então, como é que se classificam os advérbios? Nós temos que pensar que os advérbios não estão ali simplesmente para compor, não é, dar formato à frase, mas eles estão ali também com o intuito de dar sentido ao que se diz ou ao que se escreve, ok? Então, existem vários tipos de advérbios, mas os principais, não é, são esses aqui, ok? Advérbio de afirmação, o nome já diz tudo, afirma, dá certeza, sim, deveras, certamente, efetivamente. Você vai para a festa de encerramento da escola hoje? Sim, então tá dando certeza. Com certeza, certamente vou para essa festa. Então eu estou afirmando e dando certeza. Então é advérbio de afirmação. Advérbio de dúvida: você vai para a festa hoje? Talvez, provavelmente. Né? Então não está dando certeza. Então veja, é talvez, dê certo, porventura. Acaso, provavelmente, possivelmente, então, são advérbios que não dão certeza. Imprime ao verbo circunstância de dúvida, de incerteza. Advérbio de intensidade. Não é? Quando fala intensidade, a gente pensa logo em força, em energia, não é? Em quantidade. Advérbio de intensidade, muito, pouco, bastante, bem, aquele jovem é bem forte, então estou intensificando a palavra forte, não é? Então eu estou dando uma intensificação. Fulano é menos inteligente do que outro fulano, do que Beltrano, então eu estou dando intensidade. Hoje eu corri demais, então intensidade, volume. Ouça muitas vezes, não é? Advérbio de lugar. Olha, onde? É só fazer essa perguntinha. Aqui, ali, cá, lá, atrás, não é? Perto, longe, dentro, fora. Ok? Então, dá uma ideia de lugar. Advérbio de modo, maneira. Bem, como é que você está hoje? Bem. De que modo você realizou a tarefa? Rapidamente. Então, de que modo foi? Rapidamente. Eu entrei em casa silenciosamente. De que modo eu entrei em casa? Como eu entrei em casa? Silenciosamente. Então, advérbio de modo. Advérbio de negação. Não é? Não. A gente pode utilizar a palavra jamais para negar também. Não é? Então, advérbio de tempo. O nome já diz quando. Olha aí, da circunstância de tempo. Hoje, amanhã, ontem, anteontem, novamente, a depender do contexto em que é escrito, diariamente, anualmente, semestralmente. Então, os advérbios de tempo, como o próprio nome diz, indicam tempo. Geralmente, os advérbios são formados por apenas uma palavra, ou então aqueles que têm um sufixo, ou seja, que no final aparece essa partezinha mente. Calmamente, silenciosamente, poderosamente. Então, os advérbios, eles são formados geralmente por uma única palavra, não é? O advérbio de intensidade pode modificar além do verbo, o adjetivo ou outro advérbio. Então, preste atenção. Nós falamos no início que o advérbio, ele muda o verbo, não é isso? Ele traz uma circunstância para o verbo, mas ele também, né, quando for um advérbio de intensidade, ele pode dar uma ideia de circunstância além do verbo, ao adjetivo ou ao próprio advérbio. Então vejamos, olha, o homem fala muito. Muito está intensificando a palavra verbo, que é a palavra falava, não é? A palavra falava é um verbo. Ok? Então, olha, muito advérbio de intensidade. Falava, verbo. O homem parecia muito triste. Então, percebam mais uma vez, muito não deixa de ser um advérbio de intensidade. Ok? Mas agora
ele está mudando o sentido, ele está dando uma circunstância a um adjetivo. Triste. Triste não é verbo. Triste é adjetivo. Está dando vamos dizer assim, uma característica, um estado ao homem, estado de tristeza, não é? Então é uma característica, é um adjetivo. O muito está intensificando, ou seja, ele está dando uma circunstância ao adjetivo, ele está modificando o adjetivo triste. Não está só triste, está muito triste, não é? Está dando intensidade. O homem mora muito longe. Muito continua sendo advérbio e agora ele está modificando, não é? Está dando uma circunstância, né, de intensidade ao outro advérbio que é a palavra longe, muito longe. Então, o advérbio de intensidade ele pode modificar o verbo, o adjetivo ou um outro advérbio. Ok? Então, a palavra bem, que muitas vezes gera dúvida, é advérbio de modo ou de intensidade? Aí vai depender da circunstância, do contexto em que a palavra bem foi colocada. Ok? Dependendo do contexto, o advérbio bem pode ser classificado como advérbio de modo ou advérbio de intensidade. Assim, estou bem, apesar da dor de cabeça. Vejam que bem aqui, ó, adjetivo, mas ele, ó, é um advérbio de modo. De que modo você está, apesar da dor de cabeça? Estou bem. Certo? Então, quando é que ele vai ser um advérbio de intensidade? Aqui ele está sendo de modo, estou bem, né? Estou bem feliz. Então, percebam que a palavra advérbio, ou melhor, a palavra bem está intensificando a palavra feliz, que é um adjetivo. Ok? Então, nesse caso aqui, ele é um advérbio de intensidade. E no outro caso, como é que você está? Estou bem. É um advérbio de modo. De que modo você está? Eu estou bem. E sua felicidade, como está? Pouca ou muita? Eu estou bem feliz. Então, eu estou intensificando esse estado de felicidade. Estou bem feliz com essa viagem. Então, esse período é um período de viagem, então deve ter gente, muita gente bem feliz aí porque está viajando. Como formar advérbios terminados em mente? Então, como eu falei, os advérbios eles podem ser terminados pelo sufixo mente, aquele pedacinho que fica lá no final da palavra que é chamado de sufixo, não é? Mente. Então, os advérbios terminados em mente são formados a partir da união desse sufixo, ou seja, desse pedacinho de palavra, né, que é chamado de sufixo mente, com o adjetivo colocado no gênero feminino quando houver. Ok? Assim, veloz, eu acrescento mente e vira veloz mente. Triste, tristemente. Último ou, né, última, ultimamente. Rápido, rápida, rapidamente. Tranquilo, tranquila, tranquilamente. A gente acrescenta essa vogalzinha aqui, ó, que dá uma ideia de feminino, e acrescenta, né, o sufixo mente. Então, existem também os advérbios interrogativos. Os advérbios interrogativos produzem uma pergunta exprimindo uma ideia de tempo, de lugar, de modo ou de causa. Quando, onde, como e por quê, não é? Quando fazes ano, né? Ideia de tempo. Onde moras? Da ideia de local. Como vou para casa? De que modo? Por que faltaste à aula? Ou seja, por causa. Qual foi a causa de você ter faltado a aula? Então, esse aqui não é o que a gente pode considerar de advérbio interrogativo. Ok? As locuções adverbiais. E agora, o que são locuções adverbiais? Eu sei que o advérbio é formado por uma única palavra, mas a locução adverbial não.
É? Os advérbios são as palavras que modificam o verbo para indicar as circunstâncias da ação verbal. Nós já vimos que os advérbios de intensidade podem modificar não apenas o verbo, mas o adjetivo ou um outro advérbio. Já a locução adverbial é o conjunto de duas ou mais palavras que têm o valor de advérbio. Então, se juntam duas ou mais palavras e esse conjunto de palavras tem um mesmo, não é? O mesmo valor que um advérbio. Mas muitas vezes ela é formada por uma preposição, muitas vezes ela é formada por uma preposição com um substantivo, adjetivo ou advérbio. Por exemplo, ou seja, a preposição vai se juntar, vai anteceder ou um substantivo, ou um adjetivo, ou um advérbio. O céu escureceu de repente. Olha aí, repente, não é? Seria um advérbio. O céu escureceu repentinamente. Então, muitas vezes, a locução adverbial tem uma palavra que é um advérbio que a substitui. Olha aí, de repente, pode ser substituído por repentinamente. Olha aí, outra locução adverbial. Em silêncio. Ela estudava para o concurso. Silêncio, silêncio, silenciosamente. Silêncio é um substantivo, não é? Silenciosamente. Eu posso substituir em silêncio por silenciosamente. Com certeza, mais uma locução adjetiva, ou uma locução adverbial, me perdoem, não é? Que indicam afirmação. Com certeza, Luana entregará o trabalho. Que também pode ser substituído, né? Pode ser substituída essa locução verbal pelo advérbio certamente. Isso nem sempre acontece, viu, gente? Há locuções adverbiais que não apresentam palavras que as substituem, não é? As locuções adverbiais representam diversos tipos de circunstâncias, como lugar, ao lado, à distância, de dentro, à esquerda, à direita, não é? De fora, de cima, em cima, por ali, por perto, por fora, então, não é? Lugar. O caderno está ao lado da pia. O pai dele sempre esteve por perto. Tempo, de manhã, tarde, pela manhã, de dia, de noite, né? Em breve, às vezes, de vez em quando. Então, era uma vez, né? Cláudio fará os exames pela manhã. Em breve saberemos o resultado. Então, pode dar ideia de afirmação, com certeza, sem dúvida, por certo, ok? Os primeiros irão na festa, com certeza. Ou melhor, os primos irão na festa, com certeza. Sem dúvida, Maria comprará a rifa. Então, pode dar ideia de negação, de jeito nenhum, de forma alguma, de modo algum, de forma nenhuma. Como diria a minha mãe, uma expressão que ela usava muito, de jeito, né? E qualidade, né? Então, existem várias formas de utilizar a locução adverbial. Então, aqui, ó, no caso da negação, olha o exemplo: Carlos não irá ao casamento de forma alguma. Então, temos uma locução formada com três palavras: modo, às pressas, à toa, ao léu, às claras, em vão, em geral, passo a passo, por acaso. Eu estava à toa, então resolvi caminhar. Então, locução adverbial. Dúvida, quem sabe, com certeza, ou certo, né? Talvez, talvez Celso mudará de casa, não é? Aqui talvez é uma locução porque são duas palavras, apesar de estarem escritas em uma palavra só, tem duas radicais, tal e vez, ok? Por isso que pode ser considerado uma locução. Intensidade. De muito, de pouco, em excesso, por inteiro, de todo, né? Alex trouxe bagagem em excesso na viagem. Locução adverbial de intensidade. Então, atenção, olha, a gente, para algumas coisas que nós, algumas locuções adverbiais que nós utilizamos na oralidade, na fala do dia a dia, tranquilamente, sem nenhum problema, mas que na hora de se escrever, não é, numa linguagem que vamos chamar de formal, que a gente, né,
considera formal na escrita, não podem ser utilizados. Então, olha, quando eu digo assim, de lá de dentro, quando você for escrever, não é? Você simplesmente vai escrever lá de dentro, porque esse de lá de dentro é uma colocação formalmente inadequada, certo? Formalmente, como eu disse, você pode usar no dia a dia sem nenhum problema na sua linguagem coloquial, né, na sua linguagem do seu dia a dia com as pessoas, ok? Mas quando se for escrever, né, se utiliza desta forma, lá de dentro. Retira-se esse de aqui que fica sendo desnecessário. De a pé, não é? É uma expressão, como eu disse, que você pode utilizar no seu dia a dia, na sua comunidade, tranquilamente, sem problema. Mas quando se for escrever ou estiver num ambiente mais formal, a gente escreve a pé e não de a pé. De lá de cima, a mesma coisa, não é? O correto, gramaticalmente, numa linguagem formal é lá de cima, ok? Não esqueça que no dia a dia, na sua linguagem coloquial, na comunidade que você vive com os colegas, você pode utilizar tranquilamente essas expressões, não é? De lá de dentro, de a pé, de lá de cima. Então, pode utilizar, ok? Outro ponto é que determinadas locuções não possuem seus respectivos correspondentes, como é o caso de à esquerda, de vez em quando. Quando eu digo louco, eu digo loucamente, não é? Mas quando eu digo à esquerda, eu não posso dizer à esquerdamente. Então, eu não tenho uma palavra que substitua à esquerda, essa locução. De vez em quando a mente não existe. Então, eu não tenho uma palavra que possa substituir essa locução adverbial, como eu já havia dito antes. Nem toda locução adverbial tem uma palavra que a substitui. Outra coisa, na hora de escrever, okay? Há determinadas locuções verbais que nós escrevemos como se fosse uma única palavra, não é? Ou como a gente escreve, né? De forma inadequada. Olha, de novo, com certeza, não pode ser assim junto. De novo, olha aí, e de repente. Então, elas são palavras, locuções que são escritas de forma separada, ok? Para não cometermos esse engano, com certeza, de novo, de repente. Então, são escritas separadamente, né? São locuções adverbiais que são escritas separadamente, não assim, como se fosse uma única palavra. Com certeza, de novo, de repente. Certo? Então, gente, se você quiser aprofundar mais seus estudos sobre os advérbios, veja aí algumas fontes, né, da internet, na gramática, qualquer gramática, você vai encontrar estudos sobre os advérbios. E aqui concluímos nossa aula. Quero mais uma vez agradecer a todos, muito obrigado e até mais, até a próxima. Um abraço em todos.